reduzir muito a sociedade brasileira a duas classes sociais apenas, a burguesia e o proletariado, ou a burguesia hoje, as classes trabalhadoras, porque essa conceituação também de classe trabalhadora é muito, também ela não quer dizer muita coisa, porque dilui muitas vezes as classes, os trabalhadores que estão ocupando lugar na produção e outros que não ocupam lugar na produção. Também é uma discussão também mais antiga. Mas efetivamente, no capitalismo contemporâneo, essas são as duas classes que vertebram a sociedade burguesa. Em torno, por exemplo, do proletariado, da classe operária, dos trabalhadores, das classes trabalhadoras, há uma miríade de outras frações e subdivisão dessa classe. Da mesma forma que você tem, de uma maneira mais concentrada, setores da burguesia industrial, setores da burguesia financeira, setores da burguesia agrária, setores da burguesia comercial e outros setores intermediários de classe dominante que se agregam a elas. Tudo isso, entretanto, não anula a ideia, primeiro, de luta de classes como sendo, dizia o Marx, né, o motor da sociedade capitalista. Na verdade, o Marx não se referia, inclusive, apenas à sociedade capitalista. Na época em que as rebeliões camponesas se espalharam na Europa feudal, contra o baronato feudal, contra a aristocracia, né, contra, enfim, as frações da classe, das classes dominantes do período da Idade Média, em particular, aquilo refletiu-se em grandes lutas revolucionárias, inclusive, de classe. Claro que, na medida em que a grande indústria moderna se estabelece no capitalismo, esse enfrentamento, não só através das greves, mas através da própria opressão burguesa dentro das empresas, se reflete e se manifesta de uma maneira muito mais explícita nesse capitalismo. É o que nós vemos hoje, né? O que nós assistimos hoje no mundo inteiro, com as diferentes gradações do desenvolvimento capitalista em cada país. Não é? Por exemplo, uma coisa é um capitalismo em um determinado país africano, outra coisa é um capitalismo americano, outra coisa é um capitalismo brasileiro. Eles são capitalismos, mas têm níveis de desenvolvimento, portanto, uma história e uma tradição social de luta de classe também em manifestações se manifesta de maneira diferenciada. E, além disso, também tem o problema rural, quer dizer, a luta de classe no campo, que variam também de acordo com esse próprio desenvolvimento. A luta de classes, elas têm raízes objetivas nessa sociedade. Qual é a raiz objetiva da luta de classe? As classes sociais. Mas de que maneira as classes sociais objetivam essas raízes numa sociedade contemporânea? Através de uma classe dominante, que em geral é uma, pode ser duas ou três, que oprime as demais classes trabalhadoras. Ou elas são o principal pilar, digamos assim, como é o caso da burguesia. Embora você tenha também os senhores de terra, terra essa, que no caso nosso, por exemplo, o agronegócio, é hoje uma empresa capitalista na terra, rural. Né? Você tem uma burguesia agrária, que pode ser nacional ou pode ser internacional. De maneira, então, que o nosso entendimento é que a luta de classes continua vigente com muita força na sociedade capitalista. Essa história de que a luta de classes acabou não é uma coisa primária, não é uma coisa, digamos assim, completamente dissociada de uma teorização mais sustentável, né? Mas é uma negação da realidade, pior ainda, né? Nem a luta de classe está extinta, nem a ideia de revolução está extinta, né? Não é somente nos anos quando o proletariado brasileiro, 17, o anarquismo, 20, 30, né? A Revolução Industrial, a Revolução do Vargas em 30, vai constituindo esses episódios, vão constituindo a estrutura social de classe do capitalismo brasileiro, né? Mas é hoje, é antes e é hoje. A luta de classes segue vigente enquanto existir, segue em vigência enquanto existirem as classes sociais antagônicas. Bom, só uma retificação, né? O marxismo, ele não divide a sociedade em duas classes. O que ele diz é que há duas classes fundamentais, né, que são classes que expressam os aspectos fundamentais da produção da sociedade capitalista, né? E isso daí diz respeito à sociedade que nós vivemos hoje, que outras sociedades tiveram outras classes. Eu acho que
a existência das classes e a luta entre elas é um fato inquestionável. Né? Há teorias que procuram demonstrar que isso aí não existe, ou não existe mais e tal, mas essas teorias em geral carecem muito de substância. Né? Os trabalhadores estão aí, as greves estão aí, há sindicatos organizados. É, enfim, há muitas manifestações da luta de classes. Né? Nós entendemos que a luta de classes, ela é o, digamos assim, a base fundamental do, da sociedade. Né? A luta entre a classe operária e a burguesia, principalmente. Há muita luta de classes, muita luta por motivos econômicos que a gente vê todos os dias. É, inclusive nos bairros populares, luta por, pela moradia é uma manifestação da luta de classes. Né? As pessoas que estão lutando pela moradia, elas são, em geral, trabalhadores sem propriedade, que lutam contra os proprietários de terrenos e tudo mais. E, de um modo geral, há várias manifestações diferentes de luta de classes, não só em São Paulo, como no Brasil inteiro, por exemplo. A luta dos trabalhadores sem terra contra os latifundiários é a luta de duas classes diferentes, em torno do problema da terra. A sociedade brasileira se divide em duas classes fundamentais, que é a burguesia e o proletariado. Né? Você tem setores que não são tão determinantes na sociedade, mas a luta de classe no Brasil ela existe, ela está cada vez mais presente. Né? Que pese que você tem um governo que é um governo do partido do qual eu pertenço, e tem gente que em algum momento se iludiu que pudesse não haver essa luta de classes, ou que era possível você conciliar interesses da burguesia nacional com os interesses dos trabalhadores, isso está por terra. Né? Eu acho que a última situação da crise econômica mundial mostrou exatamente isso. Né? Quer dizer, o governo deu vários aportes para as empresas, Embraer, as empresas siderúrgicas, a Vale, por exemplo, e a primeira ação dessas empresas não foi ter conciliação, foi exatamente demitir, né? E, ou seja, é a famosa de onde é que você tira o teu lucro, né? Não é da mais-valia relativa, né? Na briga da mais-valia relativa, né? Como é que você corta disso, né? Então, eu estou dando esse exemplo, mas podia dar vários outros. Acho que tem uma luta de classe no Brasil muito forte. Se você pegar, por exemplo, fundamentalmente a história dos meios de comunicação no Brasil, é fortíssimo isso. Você imagina que você conseguiu, nesses 8, 7 anos de governo Lula, tem muita coisa que aconteceu. Muito aquém daquilo que muda a expectativa de muitos, mas aconteceu muita coisa. Mas os meios de comunicação, eles continuaram completamente do mesmo jeito do que era em 2002, certo? Se você imaginar o que foi em 2006 a disputa presidencial, eles estiveram lá, eles desceram de um lado, né? Então não tem como, porque há interesses muito fortes, né? Num país da condição continental do Brasil, né? Que tem muita coisa em jogo, então por mais, eu não tenho como não dizer que não tem uma luta de classe, tem uma luta de classe, talvez ela não se expressa como ela não se expresse hoje como ela se expressou, por exemplo, em 1979, na criação do PT, ou nos anos 90, quando nós lutamos contra a privatização, enfim. Mas ela se expressa. Ela existe, ela é muito forte, né? E eu acho que tem a ver, inclusive, com a própria correlação de força que está construída na sociedade brasileira hoje. Então, eu penso isso, né? Nessa coisa das duas classes. Não, nós entendemos que a luta de classes no Brasil tá colocada, embora do ponto de vista da luta capital-trabalho não se manifeste só no chão de fábrica mais, mas ela se manifesta em outros locais, né, em formas de preconceito, em formas de concentração de renda, em lutas que não ocorrem só no campo do trabalho, mas tem outras dimensões, outras características. Mas a luta de classes, para nós, está presente ainda no país. Então, nós achamos que esse conceito é um conceito extremamente atual. Por quê? Porque, na verdade, esse conceito ele surge com o capitalismo. Né? A partir... Aliás, não só no capitalismo, né? Marx diz que a história da humanidade é a história da luta de classes, tanto anteriormente no feudalismo, no escravagismo, mas na sociedade capitalista, que é, digamos, do século XIX, que Marx se analisou, mas na verdade ela se encontra atual, porque o capitalismo existe até hoje. Né? E essa sociedade capitalista,
dividido em classes, aonde existem, né, os possuidores, né, como Marx chamava, dos meios de produção, e aqueles que trabalham, né, e vendem a sua força de trabalho, ele é um conceito para nós extremamente atual, mais do que nunca, né? Nessa sociedade ele é presente isso, de que a sociedade é uma sociedade dividida em classes, onde existe aqui a burguesia e a, do outro lado a maioria dos trabalhadores, que ainda vivem uma situação, né, se encontram numa situação de opressão até hoje. Então, para nós consideramos um conceito extremamente atual, contemporâneo, que ele se mantenha, que pese que Marx analisou no século XIX, mas até hoje essa sociedade não mudou. Pelo contrário, ela aprofunda essas relações. Né? O que nós estamos assistindo hoje, por exemplo, na China, né, onde os trabalhadores, uma jornada de trabalho estafante, né, muito mais do que 8 horas de trabalho, 12, 15 horas de trabalho, que chega, na verdade, a semi-escravidão, quer dizer, ela se aprofunda cada vez mais. E hoje, cada vez mais no sistema capitalista, esse processo vem se aprofundando. Porque cada vez mais o capital ele necessita explorar mais ainda para poder se manter as suas taxas de lucro. Né? E as taxas de lucro, para eles poderem aumentar suas taxas de lucro, hoje há um ataque feroz em cima da classe trabalhadora, para poder aumentar a sua taxa de lucro. Então, nós enxergamos, nós vemos isso hoje como um conceito muito atual. Que se diga que toda e qualquer análise sobre a condição da Constituição Social brasileira hoje não pode deixar de observar o contexto internacional, mais particularmente o contexto interamericano. Uma vez que os antagonismos de classes, então, pelo viés das relações de produção, nós estamos num período de mundialização do capital, no qual o Brasil se insere em um sistema econômico internacional, é importante perceber que a luta de classes no Brasil obedece a alguns importantes condicionamentos sistêmicos, né, que nos permitem entender a luta de classes num contexto, a risco de ser planetário. As contradições do capital se dão hoje na mesma relação entre países centrais como a capitalista e países subalternos. Dentro desses países subalternos, nós temos classes dominantes que se favorecem, então, o desenvolvimento das formações sociais dos países mais ricos, em detrimento dos próprios antagonismos internos aos seus estados, ajudando mais pelo interesse do capital internacional do que das suas próprias classes subalternas. Então, nós temos nesse contexto o agravamento da condição dos oprimidos, que nesse caso são subalternos dos subalternos. É? Em realidades periféricas, o que agrava você, a sua condição de penúria, obviamente. Obviamente, categorias alocadas especificamente no século XIX não permitem uma total compreensão das atuais relações de produção, dos conflitos sociais na contemporaneidade. Não é? Já havia observado o Antonio Gramsci no início do século, para tratar do caso italiano, que as classes subalternas não se restringiam mais exclusivamente ao proletariado. Categorias que antes eram minimizadas em sua importância como lumpen proletariado para Marx e Engels, e que recebem a nova designação, né, a nova nomenclatura de subproletariado em Gramsci, também o campesinato, que para Gramsci não precisa se proletarizar para se tornar sujeito revolucionário, e até mesmo a pequena burguesia, constitui então o conjunto de classes sociais, tipos sociais subalternos que podem sim, por meio de uma aliança política, se tornarem expressivas forças revolucionárias, mesmo para a realidade brasileira. Algo parecido, a dicotomia proletariado urbano e burguês aproveitado dos meios de produção da vida social não funciona mais para entender uma complexa rede de relações econômicas no contexto de capitalismo que não é mais industrial do século XIX. Nós estamos para além do capitalismo financeiro, né, em relações de produção que eu não me arrisco a designar, porque está ainda por pensar. Obviamente, no caso brasileiro, existe o confronto capital-trabalho, mas aqui a questão das classes, elas passam pelo componente étnico. Quer dizer, que a luta de classes, antes de qualquer coisa, estava determinada pela etnicidade.
No caso brasileiro, é importante você utilizar essa concepção para entender que o nosso passado escravocrata, no qual o componente negro da nossa sociedade era bestializado no contexto de hibridismo entre a forma escravista de produção e o mercantilismo proto-capitalista que aqui se desenvolvia, para dizer de permanências históricas, não é? No que tange à condição ainda subalterna do componente negro na sociedade brasileira, dentro das relações capital-trabalho. Então, são movimentos que para nós são movimentos de resistência, que organizam, de um lado, a classe trabalhadora, o movimento sindical organiza a classe trabalhadora para resistir aos ataques que o capital vive, né? Tentar atacar os trabalhadores. Hoje, infelizmente, aqui no Brasil, a gente está assistindo, né, as centrais sindicais que cumpriram um papel fundamental na década de 80, como a CUT, né, que cumpriu um papel de primeira magnitude de resistência da classe trabalhadora. Hoje, o que, que a gente assiste? A CUT hoje é um braço do governo Lula. Ela vem, nasce junto com Lula e hoje é como um ministério do governo Lula. Então, hoje, compactua com os ataques, os ataques que está havendo à aposentadoria, né? Compactua com a questão do aumento da jornada. Então, senta na mesa junto com o governo para tentar fazer política no sentido de prejudicar a classe trabalhadora. Nesse sentido, nós estamos construindo uma alternativa no movimento sindical, que é a Comlutas, né? Nós somos parte daqueles que estão construindo uma alternativa no movimento sindical para resistir aos ataques que estão se dando hoje com os trabalhadores. Então, é um processo de construção dessa nova central, né, que é a Comlutas. E, recentemente, agora nós saímos de um congresso de reorganização junto com a Intersindical e outros segmentos para fundar uma nova central, né, superior a Comlutas, a Intersindical. Há um processo hoje de unificação de setores da esquerda, né, no movimento sindical, porque estão vendo cada vez mais que a CUT ela já não responde mais. Mais e mais vezes são sindicatos, organizações que percebem que a CUT ela passou para o outro lado e que não organiza mais a resistência da classe trabalhadora. Nesse sentido, nós estamos construindo essa nova ferramenta, né, que é a Comlutas, que esse ano aí organizou as campanhas salariais dos sindicatos de metalúrgico, por exemplo, São José, que conseguiu boas conquistas salariais em relação a isso, com uma consigna, que era resistir aos ataques. Então, nós conseguimos aumentos superiores, inclusive ao ABC, que é organizado pela CUT, né, tradicional dos metalúrgicos, e nós conseguimos aumentos superiores a isso. O movimento estudantil é também, infelizmente, o que nós estamos assistindo hoje, a UNE, né, também cumpre esse mesmo papel de ser uma entidade hoje governista, completamente governista, né, já não organiza mais os estudantes para suas conquistas. Por último, aí, esse papel nefasto que saiu na imprensa agora ultimamente, da corrupção, né, que a UNE vem fazendo, já vinha fazendo há muitos anos com a carteirinha e agora pegando dinheiro direto do governo. Quer dizer, é uma entidade puramente governista. O seu último congresso estava na mesa de Lula, os ministros todos do governo Lula, né, vários ministros do governo Lula, presentes no congresso da UNE. Quer dizer, completamente, claramente, uma entidade governista. Nós estamos também organizando hoje um polo de resistência aos estudantes, que hoje não tem uma centralização nacional. Foi criada agora, né, em julho, foi criada a ANEEL, né, que é uma entidade para organizar a luta dos estudantes a nível nacional. E para nós é fundamental, né, os estudantes também procurarem o caminho da resistência, porque há muitos ataques aos estudantes. Cada vez menos são verbas públicas que não vêm para a escola pública. Né? Cada vez mais o governo Lula, infelizmente, ele está destinando as verbas para os setores privados. Né? Cada vez mais vão se criando formas de repasse de verbas do governo federal para a escola particular, em vez de fortalecer e ampliar as vagas nas universidades públicas, permitindo o acesso à ampla maioria da população à escola pública, gratuita e de qualidade nas universidades, que esse deveria ser o papel tanto nas estaduais paulistas ou como nas universidades federais, abrir grandes universidades de qualidade, de nível, com ensino, pesquisa, extensão. Isso não vem sendo feito mais, né?
Na verdade, é um ataque muito grande ao ensino público e gratuito no nosso país, em todos os níveis, né? A cada ano a gente vê cortes de verbas à escola pública. O movimento sindical do movimento estudantil e outros movimentos foram muito importantes na construção do PT. A depender de um momento na nossa história, podemos dizer na década de 90, o PT passa a ter muito peso institucional. Começa a eleger mais vereadores, mais prefeitos, deputados, senadores, enfim. Então, esse peso institucional, e muitas vezes quem foi eleito era realmente quem estava, inclusive, na base social desses movimentos. Então, se teve um distanciamento do PT da sua base social. Então, o que vem sendo feito nesse sentido é... O que tem sido feito são ações no sentido de retomar esses laços com os movimentos sociais. Agora, é bom lembrar, e assim, eu não é uma opinião do PT, isso é uma opinião minha, os movimentos não são os mesmos do que era nos anos 80, do que foi nos anos 90 e hoje, né? As pessoas se mobilizam muito por uma necessidade imediata que ela tem, né? Então, os trabalhadores, muitas vezes, é por melhores condições de trabalho, por melhores condições de salário, enfim, né? Hoje, o que está sendo organizado é a luta pela redução da jornada de trabalho, uma luta histórica dos trabalhadores no Brasil, aliás, no mundo. Quer dizer, nós hoje ainda são 44 horas, a ideia é que seja 40 horas. A relação do PT é apoiar a luta dos trabalhadores e dar direção sindical hoje, que está em campanha essa luta e como tantas outras, né? E com o movimento estudantil, o PT recentemente fez um congresso da juventude do PT, né? Que não quer dizer só os estudantes, mas a ideia também de discutir que boa parte dos dirigentes hoje do PT, ou que já foram, que estão no governo, que estão no partido, são oriundos do movimento estudantil. O movimento estudantil foi um espaço muito importante, como o movimento sindical, de forjar lideranças, né? E não interessa de que a gente não tenha um movimento estudantil muito, muito atuante, muito vibrante, até porque é um espaço importante da formação política das pessoas, né? O movimento sindical, eu acho que tem um problema, eu acho que o marco, o fato da CUT, né, quer dizer, parte da ter saído, inicialmente primeiro formou com lutas o pessoal do PSTU, na sequência, na crise, né, na ideia, quando houve a votação da reforma da Previdência, parte dos companheiros que estavam no PT saiu, foi para o PSOL, foi para o PCB, enfim, teve vários destinos, uhum. E formaram a Intersindical, parece que nesse momento eles se unificaram, e por último o PCdoB também saiu da CUT, né? E formou a CTB. Isso não é bom, né? Quer dizer, sim. Na verdade a CUT fragmentou. Inclusive a CUT volta a ser uma central monolítica, né? No sentido, como eu digo, monolítica de uma única posição, uma única vertente política, com exceção do PSB, mas não tem, diferentemente do PCdoB ou dos outros, que você tinha arraizamento social político, não tem. Então, eu acho que tem um debate a ser feito aí nessa coisa da fragmentação do movimento sindical, que não é bom, né? Veja, os movimentos, de uma maneira geral no Brasil hoje, eles... estão num processo de espera do que eles estão, de certa forma, alguns deles se entregaram, né, à lógica do capital, à própria lógica do governo, uma importante central sindical como a Central Única dos Trabalhadores hoje é aliada do governo federal, se movimenta por essa política, e não faz o enfrentamento de um conjunto de lutas. Nós entendemos, então, que esses movimentos eles passam por um processo de reorganização. E não só os movimentos estudantis e sindicais, mas o conjunto dos movimentos sociais no país hoje, que ainda mantém, né, um horizonte de luta, de construção de um projeto alternativo, eles vêm enfrentando uma conjuntura muito dura e estão sendo, inclusive, criminalizados por ter essa ousadia de manter vivas assim, bandeiras históricas, né, dos movimentos sociais. Né? O partido tem uma tradição originária, Partido Comunista do Brasil,
originalmente chamado Partido Comunista do Brasil, PCdoB, a sigla anterior era PCB, Partido Comunista do Brasil, PCB, nos anos 60 se transformaram em duas siglas, PCB e PCdoB, por razões diversas. O nosso partido, que mantém o nome de Partido Comunista do Brasil, PCdoB, nasce exatamente dos movimentos operários dos anos 20, a partir de 22. Então, o nosso partido nasce em 22 exatamente das mobilizações germinando, que germinavam naquele período. E nunca deixou de ter esse vínculo com a classe operária e os trabalhadores e com seus sindicatos. Hoje, por exemplo, né, o PCdoB é um partido que é a força majoritária de uma central sindical, a Central de Trabalhadores e Trabalhadoras do Brasil. Foi fundada há 2 anos apenas. Existem outras forças que participam nessa central sindical correntes, enquanto membros, trabalhadores, membros de um partido, e não como partido propriamente dito, né? Mas o PCdoB tem uma força muito grande nessa central, e que ela é uma central que tem como base o sindicato de trabalhadores. E na juventude, em especial, o nosso partido tem assim, considera que a juventude é o nosso tesouro, né? A nossa ligação com a juventude, eu mesmo fui do movimento estudantil quando era médico, quando eu era estudante de medicina, né? Aliás, eu despertei para a política no segundo ano, e já participei de diretor acadêmico. Né? Um grande número de dirigentes do nosso partido, quase intelectuais ou não, parlamentares, vieram do movimento estudantil. Por exemplo, o Aldo Rebelo, né, que é um deputado federal conhecido, foi presidente da Câmara, ele foi presidente da Uni. O PCdoB tem muita sintonia política com as aspirações da juventude, o seu espírito de rebeldia, seu espírito transformador, né? E assim, uma grande sede e curiosidade que os jovens brasileiros têm, isso aí é todo mundo que visitantes de outros países fala, por que você tem essa tradição muito grande? Por que o Brasil tem essa tradição? Tem uma tradição da juventude muito grande, da participação da luta política na época, em outras épocas, nos anos 50, na campanha do Petróleo é Nosso. Na época, contra a ditadura, a juventude derramou seu sangue, inclusive, no Brasil, mesmo sem compromisso partidário maior. Então, nós temos a grande tradição de atuação junto à juventude. E achamos que não só é decisivo, porque não é um problema somente de futuro, é um problema de presente, ou seja, da ação política concreta de hoje, da juventude, mas exatamente porque é a capacidade, que a reciprocidade em relação entre as ideias do PCdoB e a juventude. Bom, nós temos uma longa atuação nesses movimentos, né? Nós temos uma análise histórica e uma análise da situação atual dos movimentos. Não sei se é o caso de fazer uma longa análise. Vamos procurar apresentar algumas questões-chave. O movimento sindical brasileiro, né, em primeiro lugar, que é bem diferente do movimento estudantil, ele teve nos últimos 20 anos, 25 anos, uma evolução muito grande. Houve uma reorganização grande dos sindicatos, né? Os sindicatos brasileiros se transformaram numa força poderosa, decisiva no funcionamento da sociedade brasileira de um modo geral. Nesse momento se trava uma luta, aí, com essa luta, uma luta muito intensa, para ver se os sindicatos são colocados a serviço do governo, a serviço dos patrões, ou a serviço dos trabalhadores. Essa luta tem se manifestado já no último período em vários sindicatos importantes, né? Nós, por exemplo, nós temos uma atuação bastante grande nos sindicatos Correios, onde essa luta está atingindo aí uma proporção bastante avultada, né? Esse processo ele vem depois de um longo período de calmaria, digamos assim, nos sindicatos, como resultado das derrotas que a classe trabalhadora sofreu no final dos anos 80, né? E também da situação econômica nacional e internacional. Né? No começo dos anos 90, há uma série de modificações no mercado de trabalho internacional, e trabalhadores de países que estavam fora da órbita do mercado capitalista ingressam nesse mercado com salários muito baixos, o caso principalmente da China. Isso aí provoca uma depressão no mercado de trabalho e cria uma situação muito difícil para os sindicatos. Os anos 90 foram talvez os anos mais duros para os sindicatos. No entanto, os sindicatos não foram destruídos, não foram quebrados, eles continuaram relativamente intactos.
A única coisa que aconteceu é que foi reforçado o poder de uma burocracia dos sindicatos sobre esses sindicatos. E agora que essa situação se reverteu, né, os salários, por exemplo, a crise econômica capitalista de um lado, né, e também a pressão salarial inflacionária em países como a China, a antiga União Soviética, os países do leste europeu, estão eliminando essa fonte de depressão no mercado de trabalho. Nós podemos ver que a luta sindicais importantes na Europa inteira, principalmente na França, né? E essas lutas elas estão sendo retomadas no Brasil. Nós podemos ver que esse ano aqui nós tivemos uma greve importante dos Correios, está em marcha a greve dos bancários, uma greve bastante forte, depois de muitos anos. Houve toda uma tendência grevista nos metalúrgicos, que não se concretizou porque a burocracia conseguiu quebrar essa tendência, mas ela está lá, ela está forte. Então, nós estamos numa etapa de recuperação do movimento sindical depois de um longo período de depressão. Essa recuperação, conforme eu falei, a base dela é principalmente a crise capitalista mundial que começou há um ano e meio, dois anos atrás, né? E que o capitalismo não vai conseguir superar tão cedo, se é que vai conseguir superar efetivamente. Isso com relação aos sindicatos, né? O movimento estudantil também está atravessando uma fase de reorganização e recuperação. Nosso partido tem uma atuação importante na USP, onde aconteceram as principais lutas, né, que vem crescendo desde 2007, quando houve aquela famosa ocupação da reitoria da USP, né, e finalmente adquiriu um caráter ainda mais amplo no enfrentamento que houve entre os estudantes da USP e a polícia do CEA, que ocupou a universidade. Não há dúvida nenhuma de que há um processo também de franca recuperação das lutas estudantis, das organizações estudantis. O nosso partido, ele procura ter uma participação, digamos assim, construtiva nesse movimento, nesses desenvolvimentos, né? Nós procuramos organizar os estudantes em forma independente, os trabalhadores também, e defender um programa que expresse as necessidades reais desses movimentos e apontar uma perspectiva. Em última análise, o nosso objetivo com essas lutas é a luta pelo socialismo, né? Nós assinalamos sistematicamente que o capitalismo não vai resolver os problemas que estão colocados. E que, por mais que os trabalhadores e os estudantes consigam algumas vitórias episódicas, a mudança real e estável da situação vai depender de uma mudança geral no regime político e no regime de produção no país. E nós acreditamos que, no seu desenvolvimento, essa luta toda vai convergir para uma luta pela modificação do regime político e do regime social. Essa é a ideia básica nossa. Já criticavam Marx e Engels que a saída reformista, obviamente não cultural, não teria um sucesso no sentido de obliterar ou subverter as relações de exploração, ou de pôr fim à penúria da classe oprimida. Porque negociariam uma saída minimamente atendesse a pauta de reivindicações nesses termos limitada, não é? Pelos de baixo, e, portanto, não fariam uma revolução social que transformasse de fato as relações de produção e permitissem maior justiça social. Era exatamente esse o perigo que apontava o Trotsky quando pensava o partido de vanguarda, que aspirasse reivindicações sociais em termos totalizantes, que abarcasse as aspirações da totalidade da sociedade e aquele tempo se conseguir naquela realidade, não só a pauta do movimento operário, não só a pauta de um proletariado urbano, porque tomada nesse sentido seria então nocivo e até mesmo contra-revolucionária, uma vez que atendidas, se forem minimamente isso, não é? É possível negociar para sair daí uma composição que continue atendendo ao atual modelo de exploração. Por isso. As leituras sectárias, extremamente ideológicas e ideologizantes de textos clássicos de filosofia política, mesmo de ciência política, podem levar a graves distorções ou
apropriações distintas, por vezes do mesmo pensador, por vezes das mesmas categorias, não é? No aprofundamento de cisões entre partidos distintos, que reivindicam por vezes a mesma corrente, não é? Ou partidos declaradamente antagônicos. É bom pensar que a esquerda brasileira obedece a um fenômeno que é, em essência, latino-americano, não é? A fragmentação política da esquerda. E que, invariavelmente, se reivindicam os mesmos nomes. O Trotsky, nós temos, em essência, partidos trotskistas, mas que fazem leituras distintas das categorias criadas, fundamentalmente, a questão da organização do partido de vanguarda. Veja, o partido ele não tem uma formulação específica em relação a isso. Agora, a conjuntura nacional, internacional e, em particular, a conjuntura da América Latina sinaliza para que nós façamos uma reflexão da necessidade de acúmulo de forças, de acúmulo de experiências que possam nos levar, né, a uma nova formulação, a um programa que mobilize a população e nos dê condição de disputar poder, né, para poder justamente mudar. Então, não há uma formulação específica da revolução permanente. Mas, por outro lado, nós cremos que a revolução ela acontece a cada momento e ela é aprimorada à medida que ela acontece de forma permanente. Veja, nós, por exemplo, do PSOL, nos reivindicamos aí um partido que pretende ser um partido de massas. No entanto, nesse momento, o PSOL é um partido de vanguarda, que tem uma expressão eleitoral, que tem um programa, que está aprimorando esse programa, que está buscando fazer uma construção e um diálogo com os movimentos sociais, com a população, que quer buscar enraizamento social, né, e uma musculatura de disputa de poder. No entanto, nós somos ainda um partido de vanguarda, assim como o PSTU, por exemplo, pelos caminhos que trilhou, também nesse momento é um partido de vanguarda que busca, através das lutas sindicais, das lutas populares, ganhar essa... se constituir enquanto um partido de massas, mas é um partido de vanguarda. E, então, eu citaria esses dois que estão mais no nosso horizonte aí de discussão. Teoria do Partido Revolucionário. Né? E nós reivindicamos até hoje a concepção de partido revolucionário construído por Lênin, que é um partido regido, né, no seu regime pelo centralismo democrático, onde há um mais amplo debate interno nas discussões, mas a maioria decide a política do partido, não a minoria, não os parlamentares, não os detentores do poder econômico, mas sim a maioria do partido, a base do partido. É um partido militante, onde aqueles que integram a fileira do partido, eles atuam com a política do partido no seu cotidiano, nas suas frentes de intervenções, ou no sindicato, ou nas universidades, ou nas escolas, sempre debatendo com os estudantes, com os trabalhadores, os problemas que passam e tentando organizá-los para melhor conquistar, né, melhorias. Né? Então, nós defendemos muito a concepção leninista de partido. Lênin falava de partido de vanguarda e partido de massa. Em um determinado momento, nós podemos ser um partido de vanguarda, mas depende do momento revolucionário, nós podemos nos transformar num partido de massa. Né? Hoje, digamos assim, o estágio que nós nos encontramos seria um partido de vanguarda. Né? Mas o Lênin não defende só um partido de vanguarda. Ele achava a importância de um partido de vanguarda, mas que esse partido de vanguarda se transformaria num partido de massa, como foi o Partido Bolchevique, a qual ele era o seu principal dirigente, né? Que se transformou às vésperas da Revolução Socialista de 17 em um partido de massa, de milhares e milhares. Nós somos uma organização que reivindicamos essa concepção. Né? Nós reivindicamos profundamente essa concepção, onde é um partido, nesse momento, né, daqueles que têm uma consciência, né, do estágio que nós nos encontramos na sociedade,
e que tenta organizar os trabalhadores, tentando levar consciência aos trabalhadores em relação a isso. Né? É uma luta permanente. Então, por exemplo, o nosso partido é um partido que nós nos consideramos assim, né? Onde são militantes ativos, né? Que o seu cotidiano é estar organizando os setores explorados e oprimidos da sociedade para lutar contra essas opressões, contra, né, todos os males que essa sociedade capitalista traz, né, aos indivíduos na sociedade. Então, nós reivindicamos a teoria da revolução permanente do Trotsky, né? Nós achamos que ela também é bastante atual, né? Porque a revolução, para nós, ela se desenvolve de maneira desigual e combinada, né? São processos desiguais. Depende do estágio de desenvolvimento da sociedade capitalista, em que estágio ela se encontra, que tipo de países. Né? Nós temos hoje países imperialistas, como os Estados Unidos, Espanha, Inglaterra, Alemanha, que são países imperialistas. Nós também temos países que a gente chama de semicoloniais, né? Onde que tem uma dependência completa dos países imperialistas, né? Em quase todos os terrenos, econômico e politicamente, depende desses países. E a revolução, ela se desenvolve de maneira desigual e combinada. Né? E a teoria da revolução permanente, ela entra dentro desse processo, mas ela é uma teoria de que a revolução, ela é permanente, porque no estágio que nós estamos do desenvolvimento do capitalismo, não temos mais condição de fazer a revolução por etapas, digamos. Primeiro nós fazemos uma revolução democrática, burguesa, para depois nós fazermos uma revolução socialista. Nós achamos que a revolução socialista, as reivindicações democráticas, elas são parte da revolução socialista, porque o capitalismo não tem mais condições hoje de atender essas reivindicações. Então, ela é parte do mesmo processo, por isso que ela é permanente. Né? Ela é permanente. Não, nós não defendemos que é a teoria, na verdade, do stalinismo, né? Dos partidos stalinistas, de que deveria fazer revoluções por etapas. Primeiro tu faz um determinado tipo de revolução, primeiro tu luta pelas reivindicações democráticas da sociedade, depois de conseguir isso, tu pode pensar numa revolução socialista. Né? E a teoria da revolução permanente, não. Na verdade, ela diz que as reivindicações democráticas, elas são parte de uma mesma revolução, né? Da revolução socialista mundial. E foi o que aconteceu, por exemplo, na Rússia, num país ultra atrasado, né? E que ela passou das reivindicações mínimas para a reivindicação máxima. E chegou numa sociedade socialista, o que pese que depois ela foi uma revolução deturpada, foi uma revolução, na verdade, que o stalinismo degenerou essa revolução, né? E levou para processo que todos nós assistimos no leste europeu, que foram estados burocráticos, né, que foram construídos no leste europeu. Mas, então, nós também achamos uma teoria muito atual, a teoria da revolução permanente. Do ponto de vista teórico, a ideia da revolução permanente, segundo Lenin, que combateu, inclusive, ela em torno da revolução de si, é que, essencialmente, o trotskismo recusava a aliança ao operário camponês. Trotsky defendia que a revolução não poderia fazer concessões, ou seja, que o proletariado urbano não deveria fazer concessões ao campesinato, porque ele representava uma espécie de pequena burguesia, embora houvesse as diversas frações, campesinato pobre, médio, campesinato rico. Né? Então, a posição do Trotsky era contrária a essa aliança operário-camponesa. E a posição do Lenin, não. Era que a reforma agrária era uma das chaves, né, de abertura de todo um processo de transição para a revolução socialista. Então, a revolução permanente do Trotsky significa dizer que, numa quadra da formação do imperialismo, da estruturação do imperialismo mundial, a revolução dirigida pelo proletariado se daria no movimento internacional permanente, né, e recusando a ideia da aliança com os camponeses. Olha, eu acho que esse é um negócio de vanguarda. Primeiro, a minha interpretação é equívoca e errônea durante muitos anos do movimento de esquerda, no Brasil e fora dele, na medida em que partidos se autodenominam vanguarda. Essa também é uma ideia antileninista, é uma ideia contra a ideia do Lenin. O Lenin defendia que existem, sim, forças de vanguarda na sociedade capitalista, que os partidos políticos poderiam assumir. O que é vanguarda? Não é? Vanguarda é um pouco estar na frente. Né? São setores avançados. Isso existe nas artes, na literatura, na ciência, tudo. Não é?
arte de vanguarda, cinema de vanguarda, tudo isso. Isso não tem moda de vanguarda, não há mistério nisso aí. Agora, o que o Lênin defendia é que a vanguarda legítima, representante da classe operária, dos trabalhadores, do movimento revolucionário na perspectiva socialista, ela é autorizada por este movimento. Ela não se autoriza. Né? Então ela não pode se decretar vanguarda. Vanguarda que se decreta vanguarda, ela comete não só um subjetivismo muito grande, mas é uma posição extraordinariamente arrogante frente ao próprio movimento. Né? Quer dizer, você pode ter posições avançadas de vanguarda, teóricas, políticas ou práticas, né? Mas não precisa se denominar vanguarda, se autodenominar vanguarda. Então o PCdoB considera que a vanguarda conquista essa posição. Que existem partidos de vanguarda e também tem o de retaguarda, que ficam atrás, tá certo? Aqueles que são contra o movimento, aqueles que não conseguem se conectar com o movimento, que se opõem muitas vezes. Mas vanguarda se conquista, vanguarda não é uma autodeterminação. Quando Lênin se referia ao partido de vanguarda, se referia àquele que, digamos assim, estava assumindo uma posição na luta dos trabalhadores avançada e que tinha maior ou menor reconhecimento desse trabalho. O PT não tem uma opinião. O PT, o que é a ideia? Né? O PT ele, quando ele foi formado, nos anos 80, o que, que os documentos dizem? Nós não íamos seguir nenhuma doutrina. A ideia é a seguinte, o PT foi criado exatamente no momento assim, ó, você tinha uma crise, você tinha o socialismo real lá acontecendo no leste, mas a gente tinha uma crítica, o PT tinha uma crítica àquele modelo de partido único e tal, ao mesmo tempo que você tinha uma crise da social-democracia na Europa, então para nós também não servia um modelo europeu, dos partidos comunistas e tal, e você tinha uma efervescência na América Latina, fundamentalmente Nicarágua, El Salvador, vários países estavam vivendo um momento revolucionário muito forte. Né? Agora, no PT há várias correntes de inspiração trotskista, então essa corrente com certeza tem inspiração nisso. Mas o PT não tem uma opinião sobre isso. O que o PT diz é o seguinte, a Revolução Brasileira vai ser obra da classe trabalhadora brasileira. Nós não vamos exportar nenhum modelo. Tem aqueles que se autoproclamam. Nós somos um partido de vanguarda. Isso houve, né? Partido de vanguarda, fundamentalmente, eu acho que no combate, ou seja, no momento, todas as organizações surgidas da própria disputa, na disputa com a ditadura, em diferentes momentos da história, você tem partidos, quadros políticos, partido da vanguarda, mas eu acho que, a minha opinião é que isso está superado, essa coisa do partido de uma vanguarda, porque o partido que vanguarda? Se a vanguarda é a classe, eu não tenho muito, eu tenho muito medo dessa coisa de vanguarda, sabe, porque a vanguarda pode ser qualquer coisa. Quem que é a vanguarda? Quem é o dono da vanguarda? Qualquer segmento. Pois é, assim, para nós a vanguarda não é classe, a ideia não é fazer uma revolução. O partido de vanguarda, assim, o que é um partido de quadros políticos? Assim, nós tivemos muito essa disputa, esse debate no interior do PT, se é um partido de massa, se é um partido de quadros, o que é isso? Se nós somos a vanguarda da classe, nós podemos nos proclamar, autoproclamar vanguarda da classe? Quer dizer, então, eu acho que existiu, teve quem se proclamou, agora a experiência tem dito que não existe. Não existe. O que é referência da classe? O que é hoje a referência? Qual é o partido que é referência da classe? O PSTU, durante um tempo, se dizia, nós somos uma referência da classe, mas a classe trabalhadora brasileira, ela é tão complexa, aliás, a formação da sociedade brasileira é tão complexa que você não transpõe, né? Partido bolchevique lá da Rússia de 1917, de quadros políticos, né? Você tinha um Lênin, você tinha um Trotsky, enfim, você tinha um monte de cara que ficou anos estudando, ficou anos trabalhando, anos militando, com várias experiências, de várias vertentes. Então, eu acho que já existiu, mas não interfere na dinâmica da luta de classe no Brasil. Nós não acreditamos que a gente possa fazer a revolução através de eleger um presidente da República. Nós participamos das eleições como um meio de esclarecimento das amplas massas trabalhadoras e outras, né?
Nós achamos que uma transformação dessa envergadura, que não é uma transformação menor, não se trata de aprovar uma lei, de mudar um aspecto da sociedade, ela tem que ser o resultado da vontade coletiva da população. Em primeiro lugar, da classe trabalhadora. Então, nesse sentido, seria vender uma ilusão, falar que se nós, por exemplo, ou qualquer pessoa se elegesse presidente, poderia mudar o país com o cargo. A presidência da República é uma engrenagem do regime político. O regime político ele não é controlado pelo presidente ou por um outro representante eleito. Né? Ele é uma engrenagem bastante ampla, que é controlada em última instância pela classe das pessoas que detêm o poder econômico, quer dizer, os grandes capitalistas. O regime político brasileiro é totalmente controlado por coisa de 100, 200 empresas. São esses os verdadeiros donos do regime político. Qualquer presidente da República que tente contrariar os interesses dessa oligarquia financeira e industrial, ele seria totalmente varrido do mapa. O governo Lula, por exemplo, que é um governo de esquerda, é um governo totalmente controlado por essa oligarquia. Ele não contrariou em absolutamente nada os interesses dessa oligarquia. Se nós chegássemos ao poder, haveria uma crise muito grande, né? E a tentativa de eliminar o governo PCO. É incompatível com um governo do PCO é incompatível com o regime político, tal como ele é hoje. A ideia de partido de vanguarda, que é uma ideia marxista, ela é muito mal compreendida. Ela significa, em geral, o seguinte: que o partido, que é uma minoria da classe que ele representa, ele agrupa essa minoria que é a vanguarda da classe. É muito difícil que um partido político, antes de tomar o poder, antes de se estabelecer no poder, e mesmo depois também é difícil, ele agrupe a maioria da classe. Então, vanguarda, nesse sentido, significa que quem se organiza politicamente, como acontece em todos os lugares, é o setor mais esclarecido, mais avançado da classe. A palavra vanguarda, que vem do francês, quer dizer o setor que vai na frente, né? A guarda avançada, a guarda da frente, né? Então, todo partido, qualquer que seja ele, é uma vanguarda. Até os partidos de direita são uma vanguarda da classe capitalista. São os elementos mais lúcidos, são políticos profissionais, são profissionais daquela atividade, enquanto que um industrial direitista ele se ocupa dos seus negócios, existem as pessoas que se ocupam da política, né? Tem maior consciência política dos interesses daquela classe. Primeiro, a fragmentação é mundial. Você não vai encontrar um país, exceto os países que sofreram transformações socialistas, por exemplo, Cuba, China, o Vietnã, onde você tem muitas organizações de massa, mas o partido principal, no caso cubano, é um só, o Partido Comunista. No caso da China, você tem uma sociedade grande, etc., 1.300.000 habitantes, com muita tradição de nacionalidades, etc. A força principal do parlamento, do governo, é o Partido Comunista. Embora lá existam mais 8 representações políticas que têm um peso menor e trabalham em conjunto na Assembleia Nacional Popular com o Partido Comunista Chinês. No capitalismo, a proliferação de partido de esquerda é universal. Você não vai encontrar um país que a esquerda não se divida. E por que a esquerda se divide tanto? Em geral, porque você tem sociedades onde o desenvolvimento desse capitalismo, onde as forças sociais que existem, as forças sociais que existem representadas num processo assentado no desenvolvimento deste capitalismo, ela própria se fragmenta. Por exemplo, você tem muito na América Latina movimentos camponeses. Você tem muito na América Latina movimentos indígenas. Você tem muitos movimentos sindicais que assumem papel político. Você tem muitos movimentos na área urbana que tem um tipo de postura política e social variada. As origens desses movimentos sociais, urbanos e rurais, são também variadas. As influências políticas e culturais são também variadas. Parece que o individualismo político se confunde com o individualismo social. Uma sociedade mais atrasada, mais fragmentada, onde as grandes
as grandes massas coletivas são mais rarefeitas, possibilitam também as ideias mais individualistas, de grupos, né? De personalidades, de pessoas. Mas há também no capitalismo alguns movimentos que são especialistas em dividir. Por exemplo, o trotskismo, a que você se referiu aqui. O trotskismo é uma organização que, em todo mundo, ele tem uma prática de dividir o movimento de massas. Dividir as assembleias, recusar as posições majoritárias aprovadas nas assembleias, porque acham que a posição dele é uma posição mais avançada. Se dividir em vários partidos. No Brasil tem vários partidos trotskistas, natureza trotskista, né? Então esse também é um componente que no movimento de esquerda em geral divide as posições com as suas políticas ideológicas. Mas no fundamental, o problema da divisão diz respeito a uma posição em relação ao projeto de sociedade que você tem de substituição do capitalismo. O que eu estou querendo dizer com isso é o seguinte: os comunistas no mundo inteiro têm um projeto unitário de defesa da unidade dos trabalhadores, da cidade do campo, para a mudança da sociedade capitalista. De uma ou de outra maneira, os comunistas têm claro que a sua perspectiva estratégica, não imediata, mas de futuro, de luta, é uma sociedade sem explorados, exploradores. É a superação da sociedade capitalista, porque consideram que a sociedade capitalista é uma sociedade superada vis-à-vis, frente ao desenvolvimento das forças produtivas. Ou seja, é possível você construir uma sociedade superior ao capitalismo, de igualdade, de fraternidade, de liberdade. É possível, sim, uma sociedade racional, uma sociedade onde a ciência e a participação autônoma e política das massas seja uma regularidade perfeitamente praticável e compreensível. Então, essas ideias todas, elas têm uma certa centralidade, que se remete à centralidade do projeto dos comunistas, aglutinado em torno do Partido Comunista. E há muitas outras correntes, mas no campo da esquerda, que não defendem esse projeto. São projetos mais atrasados. Na nossa opinião, são projetos ainda sem uma configuração social clara. São projetos ecléticos de sociedade, ou seja, a destinação desse tipo do socialismo, da sociedade de transformação socialista, não aparece no horizonte com nitidez. Há muita confusão nesse processo de divisão das esquerdas. Então, eu acho que são causas muito variadas, também tem a tradição cultural em vários países, mas infelizmente ou felizmente. Não sei se é felizmente ou felizmente, porque se você dissesse nem infelizmente, então você queria que todo mundo tivesse uma opinião política só. Eu não sei se isso é possível no capitalismo contemporâneo. Né? Numa sociedade superior é possível que um paradigma político geral, por exemplo, eu cito aqui os cubanos. Eu não estou dizendo que nós somos cubanos, não somos cubanos, nós somos brasileiros. Os cubanos, a experiência dos cubanos é particular deles. Mas eles lá, por enquanto, só têm a experiência de um partido. Os cubanos têm muita dificuldade, é um país aqui pequeno, precisa melhorar muito. Mas ele tem muitas conquistas. Os cubanos fizeram uma revolução social e muitas conquistas, particularmente educação e saúde. Mas voltando e concluindo, no capitalismo contemporâneo, dizer que, infelizmente, a esquerda se divide, então, eu acho que é uma lamentação muito, muito vazia. Né? Mas concordar que a divisão prejudica, em muitos momentos, a luta dos trabalhadores. Eu acho que o principal problema da fragmentação, eu acho que assim, se é verdade que eu acho que tem um pouco a ver com a expectativa que se criou em torno da história de estar no governo, essa história do governo. Por exemplo, o PSTU saiu antes, denunciando o caráter reformista do PT, enfim, né? E os outros partidos, por exemplo, o PSOL mesmo saiu com o processo da reforma da Previdência, né? Eu acho que tem um pouco dessa coisa do governo, mas eu acho que tem uma coisa de projeto. Eu não consigo identificar, nós vamos falar mais na frente, acho que tem uma pergunta que eu li, você tem um problema de projeto. Qual é o projeto para o Brasil? Quer dizer, se a gente não entendeu o Brasil, e não estou querendo... Eu sou da esquerda do PT, né? Então, boa parte da linha política do PT, apesar de ser do Diretório Nacional, eu, enquanto militante disciplinada, nós temos opinião política diferente. Acabamos de sair de uma disputa interna do PED, né? A minha opinião é que essa fragmentação se deu por uma questão de projeto, enfim, de um,
E também eu acho que tem um processo da construção de uma nova identidade da esquerda. Assim, de repente, muitos alegavam, assim, muitos falaram, o PT é um cadáver sepulcro, o PT ele se esgotou. Não é verdade, né? Você tem um processo que... É um processo dinâmico, né? Não, e você tem um partido que é a referência da classe. Nós podemos ter muito desacordo, mas o PT é a referência da classe trabalhadora. O PT foi capaz de criar o principal líder da classe, que hoje é presidente da República. Quer dizer, nós estamos até, inclusive, na limiar de discutir a posição do Lula, e hoje a situação do Lula é a situação do PT. Né? Você tem um lulismo que não é mais um lulismo do PT, você tem um lulismo que é da sociedade. Quer dizer, ninguém chega a ter 80% de aceitação. Né? Você, então, você tem uma disputa de referência na classe, que não adianta ser, eu sou o partido da Revolução Brasileira. E aí? Para quem que você está falando? Entendeu? Você faz um autoproclamatório, vamos fazer a revolução, mas e aí? Para o povo brasileiro, qual a incidência disso? Agora, isso não, eu não acho que isso de tudo, não acho que é ruim essa. Eu acho que a fragmentação não é ruim, mas ela tem que ser assim, a serviço de quem ela está. Né? Então, por exemplo, agora mesmo. A Luísa Helena, o PSOL deve fazer uma aliança com o PV. E é interessantíssimo, porque eu vi uma entrevista da Marina ontem, dizendo o seguinte, nós já avisamos o PSOL que nós não somos um partido de esquerda. Agora vamos dizer, o que é o PV no Brasil? Não estamos falando dos verdes na Alemanha, não estamos falando, o que é o PV no Brasil? É um partido que é base de sustentação do CERC em São Paulo, aliás, era hospedeiro de boa parte dos tucanos. É a sustentação do Serra desde o Covas, aliás, do PSDB desde o Covas. Né? Tem o filho do Sarney, que aliás foi a grande motivação da saída da Marina, a história da relação do Sarney. O filho do Sarney é membro, aliás, é presidente do PV. Então, eu acho que também tem um momento de confusão. Para fechar, para ir muito longe, eu acho que é o seguinte, ó, desde 90, quando caiu o muro, todo mundo, tá, tal da pós-modernidade, tem dito, acabaram os grandes paradigmas, não sei o quê, agora são novas metas narrativas, não sei o quê. A verdade é que ninguém encontrou ainda a embocadura do que fazer depois de então. Porque tinha uma verdade para alguns que era absoluta. Né? Que era assim, era daquele jeito. Ou para outros, assim, não é daquele jeito, mas tem que ter uma revolução no estrito senso que foram todas as revoluções que houve na história. Todo mundo, uma guerrilha, não sei o quê, blá, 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 blá. Agora, qual é o mundo que nós estamos vivendo hoje? Né? Acho que estão colocados outros desafios e eu acho que a esquerda... Eu acho que é um momento de repensar, acho que a fragmentação também é produto disso. É, de busca de caminhos, de rumos. Existe o seguinte, o que acontece com a esquerda, né, no Brasil? Uma boa parte dessa esquerda, na verdade, ela está sendo cooptada, né? Ela foi sendo cooptada para o lado da burguesia, né? Isso é que a gente pode dizer. Então, nós vimos, por exemplo, mesmo o PT, né, que nunca foi um partido, de fato, socialista na década de 80, mas ele era um partido classista, né, que pregava de que a sociedade era uma sociedade dividida em classes, de que nós organizávamos os trabalhadores para lutar pelos seus direitos e contra os interesses do capital. E hoje, o que, é que nós assistimos? Ele foi integrado, né, ao sistema capitalista. Foi completamente, hoje, que a gente assiste, na verdade, é uma reprodução de um governo burguês, completamente burguês. Então, toda aquela ideologia classista que o partido teve, ele abandonou, né? Porque ele foi integrado ao regime, na verdade, da democracia burguesa. E uma boa parte da esquerda também passa por isso. O PCdoB hoje está dentro do governo, né, e reproduz essa mesma ideologia, né? O PCB, né, não está dentro do governo, mas... de certa forma, emprega também uma política de alianças de classe. O PSOL hoje, que estaria mais próximo, que questionou esse governo, que rompeu com esse governo, né, por conta da política. E o que nós assistimos hoje é essa, uma fragmentação completa no interior do PSOL hoje, né, onde a Heloísa Helena hoje está se negando a sair candidata, não destina seu nome, né, a representar o partido a nível nacional, e estão apresentando uma alternativa burguesa, na verdade, de um partido burguês, que é o PV, que é um partido que pese todo o seu discurso, né, em relação à questão
do meio ambiente, mas de fato o que, é que a gente assiste que é, é uma sigla de aluguel, né? Dos partidos burgueses. Ele está dentro, de, está dentro da maioria dos, dos governos do PSDB, está junto com os governos do PMDB, está junto com o governo do PT, depende do local, é uma sigla completamente de aluguel. E hoje o PSOL, que digamos assim seria uma alternativa junto, né, para a gente estar formando hoje, apresentando uma alternativa para a classe trabalhadora, infelizmente está caindo nesse conto também de ir para essa política de... Né? Então, o que, que eu quero dizer? Cada vez mais eles vão sendo cooptados, né, pelo regime da democracia burguesa. Há uma... Há um processo de cooptação pelo regime da democracia burguesa, que vão se integrando cada vez mais, né, ao regime da democracia, como se cada vez as pessoas fossem acreditando que através dessa democracia que existe, essa pseudo-democracia que existe no país, é, é possível nós apresentarmos uma alternativa junto com os segmentos burgueses, que nós achamos que está errada essa concepção. Justamente por aquela concepção de que a sociedade é uma sociedade dividida em classes e que tem interesses antagônicos de Marx e que nós achamos atual e que não tem saída no campo da burguesia. O campo que a burguesia apresenta cada vez mais para os trabalhadores é mais exploração, é mais opressão, é o fim dos seus direitos. Hoje querem tirar, né, as conquistas dos trabalhadores, querem tirar o 13º, querem tirar as 8 horas. Então, conquistas históricas da classe trabalhadora estão sendo tiradas. Em vez da gente estar se unindo para resistir a esses ataques, que hoje o capitalismo e o imperialismo vem implementando cada vez mais, e é fundamental a unidade da esquerda para resistir a esses ataques. Né? E o que, que a gente vê? Os vários segmentos da esquerda sendo cooptados, né, a se integrar com os setores burgueses da sociedade. A conjuntura é muito difícil que nós estamos vivendo. Se nós tivéssemos uma conjuntura que permitisse a unidade inclusive programática, com certeza nós estaríamos mais unificados. Agora, o quadro atual de fragmentação é muito motivado, inclusive, pela história recente da esquerda no país, né? Esquerda que teve como representação o maior partido da América Latina, que abandonou, do ponto de vista programático, o maior partido de esquerda, né, da América Latina, que abandonou, do ponto de vista programático, né, a possibilidade de transformações sociais e até da Revolução Brasileira. Assim que chegou ao cargo máximo da nação, com possibilidades de mudar, tendo um reconhecimento popular, não usou desse reconhecimento popular para mudança, mas usou para acomodação, né, às diretrizes de poder que vinha no último século no país sendo instalada e imperando. Então, nós entendemos que isso também nos leva a um quadro de fragmentação, à medida que há muitas incertezas. Né? Pessoas que lutaram pela democracia no país, contra a ditadura, se empenharam para fazer um operário chegar à presidência e viram essa experiência, né, não servir como uma experiência de fato de mudança e de construção de um governo de trabalhadores. E assim que chega, começa a implementar um programa que não dialoga com a origem do partido, né, mas que vinha sendo elaborado, né, que foi anunciado por várias vezes, entre elas na Carta ao Povo Brasileiro. Né. Então, nós avaliamos que isso também é um elemento importante da fragmentação da esquerda nacional. Aí eu acho que nós temos que fazer uma rápida análise histórica, né? Porque os partidos comunistas, quando surgiram os partidos comunistas, o movimento já estava dividido. Né? E você tinha os anarquistas, você tinha uma facção que era ligada ao Partido Socialista da Segunda Internacional, e outros setores que mais eram ligados à burguesia, ao sindicalismo amarelo e tudo mais. O PCB, se bem ele não tem unificado tudo isso,
ele se transformou no mais importante partido da esquerda brasileira nos anos 20 e 30. Bom, já naquela época surgiu o trotskismo, que era uma reação ao retrocesso que havia na Revolução Russa, na Revolução na Rússia. Né? A crise a que você se refere, ela em grande medida é uma crise do próprio PCB, quer dizer, de uma parcela da esquerda, não da esquerda em geral. Os partidos comunistas, de um modo geral, depois do grande crescimento que eles tiveram nos anos 40 e 50, quando eles se transformaram em grandes partidos de massa, grandes partidos eleitorais na França, na Itália, no Brasil, em outros países, eles começaram a entrar em crise em função da própria crise da União Soviética dos países do leste europeu. Um momento importante dessa crise é a Revolução Húngara de 1956. Isso aí faz com que vários intelectuais e setores comecem a se afastar dos partidos comunistas. Essa crise ela atinge um auge, digamos assim, o seu ápice, em 68, quando os partidos comunistas se colocam contra o movimento de 68. E aí é uma enorme fragmentação. No Brasil, o Partido Comunista, mais propriamente seria correto chamar de Partido Stalinista, ele se divide num número enorme de frações. Então, nós, por exemplo, não temos nada a ver em geral com essa história. Nós somos de um outro tipo de corrente política, já desde os anos 30, que é o trotskismo. Então, por exemplo, eu acho que essa crise do Partido Comunista ela foi uma crise inevitável, foi resultado do fracasso da política de colaboração de classes do Partido Comunista. Dentro do PT, a maioria, uma boa parte das facções que saíram do Partido Comunista entraram no PT. O PT, como vocês sabem, ele se formou com inúmeras facções. Nós entramos aí com um espírito diferente do deles. Nós entramos com uma posição crítica. Nós entramos para construir um partido operário, coisa que a maioria das facções existentes aí não era favorável. E acabou que nós fomos expulsos do PT no final dos anos 80, começo dos anos 90. Bom, agora o PT também, da mesma maneira que o velho Partido Comunista, ele vem sofrendo crises, né? Há setores que não aceitam, não podem aceitar e acham difícil de defender a política oficial do PT. Os acordos com a direita, né? Acordos com o PMDB, essa coisa toda. Eu acho que a fragmentação do PT também é uma coisa inevitável. Até o momento, eles têm conseguido manter uma certa unidade porque o governo Lula não foi desafiado pelo movimento operário estudantil. Mas é uma conjuntura, não é produto da sua política. Né? A conjuntura é relativamente favorável. Se os governos do PT forem desafiados pelo movimento estudantil e operário, o PT vai se dividir em muitos pedaços diferentes. Já há essa tendência dentro do PT. A saída do PSOL é um primeiro... O pessoal que constitui o PSOL é um primeiro sintoma. Né? Mas há muita gente aí que pode sair do PT no próximo período. A história mostra que é uma tendência bastante natural dos partidos oportunistas que pregam a defesa do regime político, que num dado momento, à medida que a situação se torna mais revolucionária, digamos assim, eles começam a entrar em crise e se dividir. Aconteceu inúmeras vezes no passado. O que vai levar o PT à crise é a maior ou menor capacidade do PT de controlar os sindicatos, os trabalhadores, de manter o seu eleitorado. À medida que ele perca essa capacidade, ele vai entrar em crise e vai rachar. Então, a nossa proposta, nós, por exemplo, nós temos uma concepção diferente daquela do MST, por exemplo. O MST se propõe a fazer a reforma agrária de acordo com a lei que foi estabelecida durante o regime militar, que é a desapropriação da terra improdutiva para efeito de reforma agrária. Nós temos uma concepção mais geral, nós achamos que
O próprio desenvolvimento do Brasil depende da eliminação do latifúndio e do monopólio sobre a terra. Então, nesse sentido, o que nós propomos com a reforma agrária é uma reforma muito mais abrangente do que essa do MST. Inclusive, essa reforma do MST, como a gente pode perceber, embora ela tenha dado terra para alguns setores e tudo mais, ela é, em geral, um fracasso. As terras acabam devagarinho voltando para a mão do latifúndio, se mantém o monopólio da terra, dos grandes proprietários. A questão da reforma agrária, ela é de interesse de todo o país, até mesmo a burguesia teria interesse na reforma agrária. Então, a burguesia não quer tocar na propriedade porque é um precedente perigoso, né? Mas o desenvolvimento nacional do Brasil está impedido pela ausência de uma reforma agrária. Enquanto houver latifúndio no Brasil, o desenvolvimento econômico do Brasil será mais lento do que o normal. De um modo geral, nós apoiamos todas as lutas dos trabalhadores da terra, mesmo que a gente não concorde com a perspectiva mais geral, né? Então, nós não concordamos com a perspectiva mais geral do MST, mas nós apoiamos todas as ocupações de terra. Nós apoiamos todas as ocupações de terra em terras ditas produtivas e ditas improdutivas. Nós não fazemos nenhuma distinção nesse sentido. Houve recentemente esse episódio da Cutral e nós estamos do lado do Sem Terra, contra toda a hipocrisia que está sendo ventilada na imprensa e no Congresso Nacional. Eles falam que o próprio Lula, né, que é, precisa chamar a atenção sobre o fato, falou que os trabalhadores cometeram atos de vandalismo, né, nas terras da Cutral. As terras foram apropriadas ilegalmente pela Cutral. Elas deveriam ser retomadas pelo governo. O Lula deveria retomar as terras e não acusar o Sem Terra. Outra coisa também é a seguinte. Toda a pregação de que os Sem Terra são violentos e tudo mais, isso é puro cinismo. Os latifundiários, todos os meses eles assassinam lideranças da terra. Eles têm verdadeiros exércitos de capangas armados e a justiça e as instituições ditas democráticas deixam passar esses assassinatos cometidos a sangue frio e de maneira sistemática, enquanto que os senadores corruptos acusam o Sem Terra de violência. Os Sem Terras estão desarmados, os latifundiários estão armados até os dentes, e o que acontece no campo brasileiro é um massacre sem precedentes. E o governo Lula é cúmplice desse massacre. Se houvesse um mínimo de decência, teria que haver uma CPI para investigar os assassinatos. Porque os Sem Terra foram acusados na Cutral de destruir equipamentos. O que são equipamentos perto da vida de uma pessoa? São centenas de lideranças que foram friamente assassinadas. Isso aqui é um verdadeiro faroeste. Se a gente fosse acreditar na imprensa aqui de São Paulo, no estado de São Paulo, na Folha de São Paulo, o Brasil é um paraíso. O Brasil é como qualquer um desses países da América Central, as pessoas matam gente na rua. É como Bogotá, onde os paramilitares matavam gente na rua. É uma selvageria, assim. E tudo isso daí é encoberto para que a classe média das grandes cidades viva aí um sonho cor-de-rosa. O que eu sei é que todas as pessoas que encaram o problema honestamente têm que se colocar do lado do MST contra essas quadrilhas que vão abrir a CPI no Congresso Nacional. São quadrilhas de bandidos. A reforma agrária, ela, na verdade, é uma consigna burguesa, né? Ela é distribuição da terra, né? Ela não é a expropriação. Na verdade, ela é a distribuição da terra. Então, na verdade, o que a gente costuma dizer que é uma consigna, digamos assim, que a própria burguesia na Revolução Francesa é uma consigna que surge com a Revolução Francesa, né? A própria burguesia na Revolução Francesa era parte do programa da burguesia francesa na Revolução. A distribuição da terra para os camponeses, mas é propriedade privada para o pequeno camponês, não mais o grande latifúndio. O que, que ela é progressiva? Ela retira o grande latifúndio e vai pro, e divide aquele grande latifúndio em pequenos lotes de terra, mas ainda é propriedade privada, não mais para o grande individual de uma pessoa, mas ela distribui para a maioria dos trabalhadores rurais, né? Mas aí a gente ainda diz que é uma consigna burguesa. Tá? Digamos assim, uma tarefa burguesa. Mas essa consigna, nem essa consigna que é da própria burguesia, digamos, né, do período da Revolução Francesa, a burguesia não consegue mais dar. Ela não aceita nem essa consigna que era sua.
ela não consegue mais fazer essa tarefa, né? Que na verdade está na mão dos socialistas revolucionários hoje, né? Junto com os trabalhadores rurais, a luta pela reforma agrária, que nós achamos muito importante, né? Que é uma reivindicação dos trabalhadores rurais, sabendo que estrategicamente nós achamos que deveria se abolir. Nós defendemos a abolição da propriedade privada dos meios de produção, inclusive a terra. Nós achamos que a terra, o nosso programa último como estratégia, né, seria as propriedades coletivas, né, da terra, onde nós produziríamos alimentos para todos, independente de tu ser proprietário da terra ou não. A terra, ela está a serviço da produção de alimento para o conjunto da população. Então, nós defendemos no nosso programa, digamos assim, estratégico, né, a propriedade coletiva, né? A propriedade, as grandes plantações, né, para distribuição, para a maioria da população. Agora, como parte desse momento histórico, nós defendemos a reforma agrária, né, e nós lutamos pela reforma agrária, é parte do nosso programa atual, como parte da nossa aliança dos trabalhadores urbanos com os trabalhadores rurais, né? Então, e nós achamos, nós defendemos, nós achamos que isso é determinante para a construção de uma nova sociedade, o fim da propriedade privada. Por quê? Porque não é possível que uma fábrica, ele tenha que produzir, a grande maioria dos seus trabalhadores tenha que produzir, né, carros, eletrodomésticos, etc. e tal, para a propriedade privada, para um indivíduo que lucra, né, ou para um grupo que lucra, quando, na verdade, todo esse meio de produção, né, que a gente chama, deveria estar a serviço da construção do conjunto da sociedade, das necessidades da sociedade. Então, a expropriação dos meios de produção da sociedade, para nós, é determinante para a construção de uma nova sociedade. Nós somos a favor, embora a reforma agrária, ela faz parte, como o próprio nome diz, de um programa reformista, assim como a reforma urbana, que visa democratizar e transformar essa propriedade privada, né, para que ela tenha uma função social, né? Nós continuamos defendendo a reforma agrária como princípio do nosso programa e entendemos que a superação dessas várias reformas necessárias, ela só se dará com o fim da propriedade privada e da concentração dessa propriedade na mão de poucos. Isso é uma questão programática, né? O Partido Comunista tem a abolição da propriedade privada como um programa. Mas é um programa de perspectiva estratégica. Por que eu estou dizendo, fazendo essa separação? Porque você tem que ir. As conquistas políticas e sociais num país como o nosso, elas têm que ter alvo imediato, preciso. Por exemplo, o governo do Lula tomou medidas no sentido de melhorar a distribuição de renda, né? Uma série de iniciativas que vão das bolsas, Bolsa Família em particular, mas também do aumento regular de cerca de 30% desses últimos anos do salário mínimo. Então, isso é um alvo. Mas eu estou querendo me referir a esse problema da reforma agrária e da propriedade privada, precisa ter os alvos políticos que os partidos devem ter do governo. O PCdoB não faz propaganda agora da eliminação da propriedade privada já. Não vai fazer essa propaganda. Porque se você faz essa propaganda agora, você se defronta com uma série de obstáculos e incompreensões sobre as quais você não tem força social e popular para fazer. Então você vai, é um alvo que você tem que perseguir. O que é que você tem que perseguir? O fim da propriedade privada. Essa propriedade tem que se tornar uma sociedade para que ela seja avançada, social e coletiva. Entretanto, esse é um projeto programático que não se coloca agora. A reforma agrária, como você disse muito bem, é uma das coisas mais necessárias ao desenvolvimento da sociedade, mesmo capitalista. Porque, veja, a reforma agrária é capitalista, não é socialista. A propriedade, a reforma agrária visa o quê? Essencialmente, dividir terras a latifúndios em pequenas propriedades. Essas são pequenas propriedades, a propriedade é individual, não é propriedade do Estado. Eu me refiro à reforma agrária, por exemplo, que nós defendemos no Brasil. Há outros tipos de experiência, na experiência socialista, de relação sobre a propriedade social da terra. Na China é diferente, em Cuba é diferente,
Mas aqui interessa que, em primeiro lugar, um alvo imediato, que não foi resolvido historicamente desde a Revolução de 30, né? É que o latifúndio, a grande propriedade, ele seja dividido. Porque a reforma agrária é isso. Você dividir e dar assistência técnica, dar assistência de escoamento do mercado, dar condições de crédito bancário, ou seja, dar condições várias, né? A reforma agrária no Brasil, ela é, antes de tudo, um problema social. Ela é econômico, mas é, antes de tudo, um problema social. Imensidões de terras que não são aproveitadas por trabalhadores que poderiam perfeitamente ali naquela situação, naquela área, naquela região, produzir. Produzir como? Produzir com a ajuda do Estado. O PT é a favor da reforma agrária. O PT é a favor e a reforma agrária no Brasil tem um elemento fortíssimo. Porque aqui, diferentemente de muitos lugares, que o latifúndio era algo atrasado, que o latifúndio era algo que não se reformou, no Brasil, o latifúndio fez uma aliança com o capital financeiro. Os caras têm grandes conglomerados, é a Globo plantando, é a Globo que não sei o quê, e podemos falar da Volks, e podemos falar... Então você tem uma combinação aí que não dá para dizer que nós temos um latifúndio clássico como em outras sociedades. Né? O latifúndio no Brasil é altamente complexo. E na verdade não tem reforma agrária, eles se auto-reformaram. Eles vieram os agrobusiness, né? Quer dizer, o PT é a favor. Eu acho que tem um problema entre o PT, eu acho que a posição do PT e a posição do governo, porque fazer a reforma agrária no Brasil significa desapropriar terra, significa fazer uma mudança, proporcionar uma mudança qualitativa, do ponto de vista das relações hoje na sociedade brasileira. Bom, nós vamos desapropriar o quê? Né? Nós vamos... A empresa lá que está gerando commodities, não estou falando que é a minha opinião, mas eu estou falando aqui enquanto quem está lá no governo pensa, bom, nós temos caras que estão produzindo para o mercado futuro, que está jogando na bolsa, que não sei o quê, aí a gente divide isso daqui tudo e dá para os companheiros sem terra para tocar, não sei o quê. Eu acho que a tornar pública Vale do Rio Doce teria muito mais incidência sobre a propriedade capitalista do que efetivamente... Eu acho que a reforma agrária é muito importante enquanto a ideia de você poder distribuir. Aí eu acho que é, de fato, uma distribuição de poder, inclusive, na sociedade. Né? Porque os caras plantam o que querem, os caras vão plantar, não tem uma incidência, sabe? Vamos fazer uma planificação, você planta feijão, você não. Os caras estão plantando porque você tem um mercado interno de consumo muito forte, e eles estão, porque eles ganham dinheiro quando eles deixam de plantar soja para plantar feijão. Então, mas isso significaria você distribuir poder, né, através da propriedade, isso. Agora, se a gente quiser falar mesmo, assim, vamos tornar pública a Embraer, a Vale do Rio Doce, isso sim. Isso é um atentado contra a propriedade capitalista no Brasil. Eu acho que é muito mais forte, eu acho. Se a gente discutir vários setores da economia que foram privatizados de maneira voraz pelos tucanos e que estão mal, né? Estão mal. Pega, por exemplo, o setor de telefonia, não significou para nós nada que eu trazer a Telefônica para vir aqui e cuidar da coisa, ou mesmo a questão do setor energético, agora se a gente olhar isso, né? Então, eu acho que a reforma agrária, ela incide, eu acho que por quê? Isso que eu disse, porque você tem uma propriedade especial, que é uma simbiose entre o latifúndio e o capital financeiro, e o grande conglomerado financeiro, né? Mas eu imagino que se você... fazer valer a retomada dessas empresas, eu acho que tinha mais incidência. Então, a nossa proposta para a situação brasileira é o socialismo. Essa é a nossa proposta fundamental. Nós somos um partido que luta pelo socialismo, pelo fim da propriedade privada, dos meios de produção, e pela transformação dessa propriedade em propriedade coletiva. E, logicamente, nós falamos que isso daí não pode ser obtido a não ser quando os trabalhadores assumirem o poder. Quer dizer, é uma engrenagem montada para favorecer os capitalistas totalmente. Por isso que nós achamos que a solução é a liquidação desse regime político. Está em marcha essa revolução. Ela surge das próprias contradições
do desenvolvimento econômico nacional. O Brasil é um país muito contraditório. O Brasil é um país onde o capitalismo procura se desenvolver e não consegue, efetivamente. A revolução, ela nada mais é do que o desenvolvimento até o fim dessas contradições. E a solução é a revolução. A solução da direita, da burguesia, é a contra-revolução. Por isso o país ele vive frequentemente entre esses dois polos, revolução e contra-revolução. O nosso programa é um programa em defesa de um programa socialista. Né? O socialismo dos trabalhadores e para os trabalhadores. Expropriando as grandes empresas, né, será possível ter uma possibilidade de que os trabalhadores e do povo, né, onde o lucro dessas empresas seja, na verdade, destinado, né, à grande maioria da classe trabalhadora. Então, nós achamos que o nosso programa é um programa em defesa do socialismo, em defesa de um programa dos trabalhadores, construído coletivamente. Né? A nossa ideia é construir vários seminários programáticos para estar debatendo essas ideias e ouvindo também os segmentos da juventude, dos trabalhadores sobre esse programa. Então, eu diria que as questões como reforma agrária, a reforma urbana, a reforma fiscal, né, a reforma política, que possa democratizar o poder no país, implementar o financiamento público de campanha para ter o controle do recurso privado que entra nas campanhas eleitorais, isso favorece a construção de um outro padrão de governo e de poder. Agora, esses são passos a serem dados para uma construção mais ampla, que seria a democratização do país, né, o apoderamento das pessoas para que elas passem a tomar decisões em relação a financiamento, políticas públicas, em relação a tudo aquilo que da dimensão social, da organização social brasileira. Então, esse projeto, esse novo ciclo de civilização, ele tem que encerrar essa fase dita neoliberal, chamada de neoliberal. Então, o país precisa passar por uma nova fase. E essa fase precisa se basear, na nossa opinião, em um novo projeto nacional de desenvolvimento bem mais avançado, com o protagonismo dos trabalhadores bem mais ativo, né? Com posições de um projeto bem mais claras, frente, por exemplo, ao setor financeiro no Brasil, que é um grande entrave ao desenvolvimento. Eles não podem mais mandar no país. Quem manda no país é o sistema financeiro. O senhor Henrique Meirelles foi presidente mundial do Banco de Boston. Não é? É um grande banqueiro. Por que ele está nesse governo até hoje é uma interrogação. Porque... É um governo presidente de um partido de esquerda que compõe uma aliança de centro-direita. Por quê? Porque eu vou falar isso. Você tem partidos hoje que estão... Nós temos uma coalizão, não podemos chamar uma coalizão porque não... Mas, na verdade, você tem um processo no Brasil que é você construir governos que espelhe a correlação de força no Congresso. Então, você precisa ter no seu governo, apesar de você ter tido um problema, você ter tido uma aliança do campo de esquerda com o PSB, com o PDT, com o PCdoB, com não sei o quê, você tem que ter o PMDB com 5 ministérios importantes, você tem que ter o PP no Ministério das Cidades, porque isso para viabilizar o teu governo. O centralismo democrático é exatamente o método pelo qual a maioria verificada na defesa de uma determinada postura teria contemplada a sua postura como um programa político, um projeto político do partido. O centralismo partidário, que seria a etapa posterior, seria exatamente o momento em que a vontade expressa das minorias, das tendências, das demais tendências que não ganharam por não obter maioria, se submeteriam à vontade da maioria a ponto de anular sua própria postura. Obviamente, Trotsky amplia as possibilidades, dizendo da experiência histórica. Ou seja, o centralismo partidário ele não se encerra, se encerraria no momento de definição da postura e de adoção da postura, inclusive pelas minorias. Senão,
na observação da experiência histórica, o que permitiria a mesma matéria ser colocada em discussão no momento posterior para dizer se a postura anteriormente adotada respondeu significativamente ou positivamente ao problema em questão. Bom, não tendo respondido, seria submetido novamente à votação e, por meio do centralismo democrático partidário, a conduta do partido ser modificada. Obviamente, sectarismos e condutas aparelhistas inviabilizam esse processo desconcretizado, não é? Nós temos partidos que adotam o centralismo partidário, como PSTU, PCO, não é? POR, como exemplos claros dessas dinâmicas, e o PSOL, por exemplo, que está filiado a uma visão mais gramsciana, adotando a postura de centralismo democrático, ou seja, são realizados procedimentos de conduta, a maioria ou as tendências majoritárias pautam então o programa, os projetos do partido, mas não submetem as demais tendências. Não é feito o centralismo partidário, essa segunda etapa, não é feito isso, segundo o Gramsci, oxigenaria o partido e melhor adequaria o partido a uma realidade que o Gramsci chamou de ocidental. O centralismo democrático é a única maneira que você tem de conseguir efetivamente um funcionamento que atenda às necessidades, seja em que nível for, pode ser em nível do Estado, pode ser em nível de um partido político e tudo mais, você consiga reunir a eficiência da centralização, que é indispensável, com um controle democrático das pessoas que participam nesse processo. No PT, se você falar alguma coisa contra a política do PT pela esquerda, você é automaticamente expurgado. Agora, se você fizer aliança, for corrupto, você pode ser. Quer dizer, no final das contas, a oposição puramente superficial ao centralismo democrático nada mais é do que o controle de uma camarilha, de um grupo sobre o partido. Olha, nós usamos, não é centralismo partidário, a nossa denominação é centralismo democrático, não é? Que é um, digamos assim, uma espécie de princípio diretor que move a organização dos comunistas no Brasil. Também a organização comunista de um modo geral. O que é que significa isso? Significa que existe uma maioria que tem que ser respeitada. Agora, depois do voto, quem votou contra, na nossa compreensão, deve compreender que o que ganhou não é a proposta majoritária, o que ganhou é uma orientação partidária. Então, no nosso partido, nós não admitimos que uma assembleia dessa, você votou a favor, você é majoritário, você votou contra e não quer defender a proposta aprovada. A nossa concepção de partido é uma concepção que vem da concepção leninista de partido. E uma das essências dessa concepção é o seu regime de funcionamento. E o nosso regime de funcionamento é o regime do centralismo democrático. O que significa o centralismo democrático? Ele diz que deve ter no seu interior o mais amplo debate interno, né? O mais amplo debate democrático sobre todas as posições que o partido deve tomar. Votou, nós aplicamos aquela política, centralizadamente. Então, o que é que nós dizemos? Para fora, nós saímos como um só homem, uma só mulher, uma só voz. Nós não temos várias vozes distintas. As 10 opiniões estão no interior do partido. Mas, externamente, para fora, nós temos uma opinião. Qual é essa opinião? Da maioria do partido. Então, a maioria, ela decide. Como é que o PT funciona? O PT tem lá um diretório, tem uma executiva nacional, nacionalmente isso nos municípios. Então você tem diretórios, que é o espaço onde você faz o debate, você tem uma comissão executiva, normalmente, que é 20% do diretório que toca o partido no cotidiano. Né? Você tem uma coisa que não é o centralismo democrático, mas você tem um apelo e quase que um processo disciplinar da unidade a partir das resoluções que o partido tira. Podemos discutir. Quando o partido tira uma posição, aquela é a posição do partido. Então você, um pouco da Luiz Helena foi exatamente isso. Você pode divergir, você pode se abster por questão de consciência, caramba, mas você não pode militar contra uma posição partidária. Essa é a posição do PT. O PSOL não tem uma elaboração específica sobre o centralismo, né?
nós, desde a fundação do partido, um dos critérios que nós temos mantido na tirada de decisões nossa é manter sempre a possibilidade de construir consensos. E, para isso, nós procuramos manter também a nossa organização com a base partidária. E a direção tem procurado tomar as decisões a partir disso. Então, até esse momento, né, o partido tem funcionado em suas decisões dessa maneira, né, procurando ouvir o conjunto do partido. Nós acreditamos numa revolução socialista. Hoje, nós trabalhamos para isso. Esse é um dos nossos objetivos, é a construção de uma revolução no nosso país. Agora, é importante que a gente diga que as revoluções que ocorreram no século XX, as revoluções socialistas, todas elas foram degeneradas. Né? Foram revoluções degeneradas, elas foram revoluções que o Trotsky até chamava, né, revolução traída. Então, nós não queremos construir o que ocorreu na União Soviética, na China, né, em todos os países do leste europeu, ou mesmo em Cuba. Nós achamos que foram revoluções degeneradas, deformadas. Não aquilo que nós assistimos, que nós estávamos vendo que foi construído, nós não lutamos por isso, né, por estados burocráticos degenerados, não. Nós lutamos pela real revolução socialista mundial, por essa sim. Eu já comentei sobre isso, né? Citando que a revolução é uma ideia absolutamente fértil, histórica e necessária. Né? Só que ela não cai do céu. Não adianta você ficar programando a revolução, porque a revolução não se programa. A revolução existe em condições sociais e políticas que possibilitam ou não a revolução. Portanto, a revolução é uma necessidade histórica de mudanças. Né? Da mesma forma que o capitalismo não é eterno, o escravismo não foi eterno. Né? Quer dizer, essas sociedades que têm antagonismos sociais muito grande, conflitos sociais muito grande, que uma minoria oprime uma maioria, ela está fadada a mudar. E muda de um jeito, como diz o outro caminho. Por isso que as revoluções sociais são fenômenos extraordinariamente necessários. O que não pode acontecer é o sujeito achar que um grupo partidário iluminado vai marcar data para fazer a revolução. A revolução não pode ser datada. Ninguém data a revolução. Está em marcha essa revolução. Ela surge das próprias contradições do desenvolvimento econômico nacional. O Brasil é um país muito contraditório. O Brasil é um país onde o capitalismo procura se desenvolver e não consegue, efetivamente. A revolução, ela nada mais é do que o desenvolvimento até o fim dessas contradições. O problema tem que se solucionar de alguma maneira. E a solução é a revolução. A solução da direita, da burguesia, é a contra-revolução. Não acho que a revolução é uma coisa que aconteceria. Num certo sentido, ela é uma coisa que está acontecendo e se expressa nessas crises. Essas crises, elas são sintomas de uma doença mais profunda que levará à revolução. Durante muito tempo, a formulação do PT dizia que nós chegaríamos ao socialismo através da construção de uma hegemonia na sociedade brasileira. Então, por isso que é importante como uma parte do Estado, que era o governo, e que você ganhava prefeituras, vereadores e tal. E, de repente, quando a gente menos imaginasse, nós teríamos ganho poder político, econômico, da ideologia, dos aparelhos de Estado. Não se deu assim, a experiência não funcionou, e nós estamos aí para ver. Eu não acho que é uma maneira clássica de uma guerra popular prolongada. Eu acho que essa experiência no mundo, hoje ela não tem lugar. Eu acho que hoje não está na ordem do dia o jeito clássico da tomada de poder, da conquista do Palácio de Inverno. Olha, um partido de esquerda, no Brasil hoje, ele precisa ter uma reflexão permanente da possibilidade da Revolução Brasileira. Então, essa elaboração, ela não pode fugir dos debates, das formulações
de um partido de esquerda hoje no Brasil e na própria América Latina. Então, nós acreditamos que é possível e acreditamos que essa é uma elaboração que nós não podemos abandonar, tem que ser motivo constante das nossas ações, das nossas elaborações.